Para você que se liga no torneio Dente de Leite, categoria sub-9. A bola vai rolar para essa segunda etapa. Por enquanto, 3 para a equipe de Trastevere, 0 para o time da Coppi. Saída de bola nesse segundo tempo pertence ao time de azul, time da Coppi. O árbitro autoriza. Bom, segundo tempo para você ligado aqui na tela da TV Aramaçã. Curtindo por enquanto, Trastevere 3, Coppi 0. Chega o time da Coppi pelo lado esquerdo, cruzamento, a bola passou na boca do gol, vai saindo do outro lado. A bola não chegou a sair pela linha de fundo, por isso é arremesso lateral para o time de Trastevere. Trastevere que volta numa situação muito tranquila para essa segunda etapa. O time da Coppi aperta a saída de bola, tenta ganhar. Tentou cavar uma falta o Luiz Fernando, não foi na dele o Renatinho. Chegou dividindo ali para cima do Pericim. A bola bateu para o time na Manu. Trumando a voltar a cobrança do arremesso lateral. Sempre bom lembrar, né, que é uma categoria de aprendizado. Orientação do árbitro. Não a punição, a orientação. Olha a Manu. Faz o lançamento pelo meio. Chegou afastando dali a defesa. E a bola vai sobrar aí mais uma vez com o Enzo Campos. Goleiro da equipe da Coppi. Lançamento que vem na direção do campo de ataque. Pedrinho chegou dividindo. Ganhou ainda arremesso lateral. Henrique Palu na reposição. Palu faz o lançamento na direção do campo de ataque. Chegou afastado da defesa da Coppi. Todo mundo do time de Trastevere no campo de ataque. Tem que aproveitar também, né? Categoria sub-9, o pessoal tem fôlego. Dá pra ir e voltar. Não tem problema, não. Para colocar essa marcação adiantada. Ô Vini, segundo tempo já valendo. Passamos aí dos 2 minutos. 3-0. O time da Coppi começou diferente do que foi a primeira etapa. E vem de novo. Na jogada individual. Do Pericim. De frente. Foi travada. Escanteio. O time da Coppi voltou num ânimo diferente. Escanteio para o time da Coppi pelo lado esquerdo. Coloca a bola na marca, toma distância, vai chover lá dentro da área. O time da Coppi, levantamento fechado embaixo da trave, tentou o desvio. O Luiz Fernando, a bola vai direto para fora. Voltou melhor o time da Coppi, né, Vini? Voltou bem melhor o time da Coppi, né? Postura diferente, buscando mais o gol. Está conseguindo responder a pressão que a equipe de Trastevere fez no começo do primeiro tempo. Trastevere começou o jogo já esboçando uma pressão muito grande, conseguiu abrir o placar e aumentar a sua vantagem. A Coppi sai um pouco mais no segundo tempo por essa necessidade. Aperta já a saída de bola de Trastevere para não deixar sair de lá. O levantamento vem na direção do campo de ataque. Limpa bem a marcação o Pietro Orlandini. Começo lateral favorece o time de azul. Bate essa bola para o alto, fica ainda em disputa ali pelo meio. Chega Trastevere. Contra-ataque agora do time da Coppi. Levou para o lado onde tem mais gente de azul. Ainda conseguiu fazer a jogada do Luiz Fernando. Acabou travado. Chegou bem ali, fechando o espaço. O Pedro Henrique. O time da Coppi tem só 2 jogadores na área, hein? Para quem está precisando fazer gol...
Escanteio batido para trás. A bola passou por todo mundo. Pietro conseguiu ganhar. Sai agora para o campo de ataque o Cauã. Bom passe para o meio. Olha a Manu. Desce em velocidade. Chegou travando a marcação. Cauã ainda correu atrás dela. Pisa na bola. Tenta limpar a marcação. Faz o passe pelo meio. Chega afastando dali a defesa. Limpou bem. Perisim. Ganhou bem a bola. São 4 contra 2. Chega o time da Coupe. O passe pelo meio espetacular na hora do corte à defesa. Impressionante o corte do Pedro Henrique. Mais uma vez o Pedro Henrique chegou afastando. Fazendo fila o time de Trastevere, lançamento que vem. Vai sobrar de novo essa bola aqui pelo meio. Dividida, sobra aí com o Pedrinho. Seis minutos passados nesse segundo tempo. Segue 3-0 para o time de Trastevere. O Henrique Palu marcou o primeiro, Eike marcou o segundo, Gabriel marcou o terceiro. Aí o Gabriel, na jogada individual, pelo lado direito, ele é canhoto. Vai ter que se virar, conseguiu se virar bem, o Gabriel bateu na direção do gol. Bola carimbou, a defesa, Manu, briga, tenta ganhar no pé de ferro. Evita bem a saída de bola, chegou o Pedrinho. Rebate mais uma vez. Tenta o domínio Cauã. Bola que sai pela linha de lado. A reposição, arremesso para a equipe de verde. Trastevere joga com pressa, né? Tenta o lançamento mais à frente. A bola com o Gabriel. Chegou para fazer o corte o Pietro. Mais uma vez a reposição de bola da equipe de Trastevere. Tentou levantamento, a bola acabou escorregando ali da mão do jogador que ia fazer a reposição. Olha o contra-ataque da equipe da Coupe. Passe à frente, Diego. Se livrou da marcação. Ficou de frente para o gol. Diego para diminuir. Diego! Gol da Coupe! Diego! Camisa número 18, marca de 7, quase 8 minutos, segundo tempo, diminui o placar, tá no jogo ainda o time de azul, 3-1, contra-ataque bem concatenado da equipe da Coupe, e o Diego fazendo o primeiro gol, pode ser o gol que vai dar um ânimo para a equipe da Coupe, hein, Vini? É um ânimo para a equipe da Coupe. O Diego que estava lá posicionado, a gente falava no primeiro tempo, estava um pouquinho isolado, mas a gente entendeu o posicionamento dele. Bola sobrou para ele, teve calma, o goleiro saiu, cresceu em cima dele para diminuir o espaço. Ele teve a tranquilidade para deslocar o goleiro e empurrar a bola para o fundo do gol. A Coupe respira na partida, faz um bom segundo tempo e busca o gol, que pode diminuir um pouquinho mais a vantagem que Trastevere construiu na primeira etapa. E aí a gente vai ter um terceiro tempo sensacional. A Coupe tenta chegar mais uma vez, Diego, um cara que tem o faro do gol e um bom contra-ataque construído no meio de campo, levando a marcação. Vamos ver como se desenrola esse finalzinho de segundo tempo. Tempo tem, né? Saiu do gol para afastar dali o João Vitor. A bola sobrou pelo lado esquerdo. Chega de novo o time da Coupe, cabe cruzamento, bateu cruzado! Gol da Coupe! Luiz Fernando, camisa número 8. 9 minutos, segundo tempo, diminui, tá de vez o jogo, time da Coupe, 3-2, Vini. 3-2 de imediato, Anderson. Pressionaram a saída de bola, aproveitaram o passe que ficou um pouquinho mais curto, a recuperação do Luiz Fernando, bateu sem chance de defesa. A bola quando bate, né, quando entra na bochecha da rede, é mais difícil, né, para a defesa do goleiro, chute muito bem executado do jogador da Coupe, ela chegada.
Cruzamento na boca do gol! Gol de Trastevere! Cauã, camisa número 15. Depois da jogada do Gabriel, cruzamento veio. Deixaram o Cauã sozinho. E o Cauã dominou e bateu pro fundo da rede. 4-2. O jogo esquentou, virou de um jeito, vindo de uma hora para outra, hein? Resposta de Trastevere. Que bom que o jogo está movimentado. Muito bom para você que está acompanhando aqui na TV Aramação. O pessoal que está acompanhando o jogo também aqui no Campo Pompilho. Cauã lá, Cristiano Ronaldo, comemoração cheia de estilo. 4-2, Trastevere dá uma brecada na reação da Copa, que sai mais uma vez. Olha o Luiz Fernando, ele bate bem de longe. Pegou João Vitor. E essa pode ser a arma do time da Copa, né? Esse chute de média a longa distância do camisa 8. Vem Trastevere na jogada individual do Gabriel. Ele levou pra dentro, bateu cruzado, a bola passa. A esquerda vai pela linha de fundo. Gabriel queria uma falta em cima dele, né? Ficou reclamando. Mas é só tiro de meta pro time da Copa. São os últimos 5 minutos desse segundo tempo. Quatro a dois. Vai vencendo o time de Trastevere. Passe para trás. João Pedro faz o lançamento. Chegou bem ali para desarmar a defesa. Olha o contra-ataque, mais um do time da Copa. Bom, passe por dentro. Tá tudo aberto, são 4 contra 1. Jogada do Luiz Fernando. Cabe cruzamento. Luiz Fernando de pé esquerdo, bateu pro meio. Gol da Copa! Que segundo tempo maluco, espetacular! Na jogada do Luiz Fernando pelo lado esquerdo, Lorenzo na segunda trave colocando para o fundo da rede. Vamos chegando a 12 minutos nessa segunda etapa, Vini. 4-3, quem diria, hein? É 4-3, Trastevere na resposta, daqui a pouco eu trago o comentário, Anderson. Olha a jogadaça do Gabriel, cabe cruzamento. Tentou limpar para cima da marcação, chegou travando, fechando o espaço o Gabriel Scatolin. 12 minutos já passados. Escanteio para o time de Trastevere. Bola vai direto para fora. Vai lá, Vini. Como diria Anderson Gonçalves, jogo bom é aquele que o comentarista não consegue nem falar, não é verdade? É um jogo muito movimentado, segundo tempo muito bom de se assistir, né? A gente que está fazendo aqui a transmissão, o pessoal está gostando bastante do jogo. Só trazer uma informação importante a respeito das jogadas da Copa. O Luiz Fernando, que é esse cara que está batendo tiro de meta, o pessoal do Trastevere já percebeu que ele tem a batida de longa distância como uma arma. Ele foi muito inteligente na jogada desse terceiro gol, porque ele trouxe a bola para a batida, todo mundo pensou que ele ia colocar a bola para o gol, e aí ele fez o cruzamento no segundo poste. Apareceu sozinho o jogador para poder fazer o desvio. Daí é um fator muito interessante, porque o pessoal fecha a marcação pensando que ele vai fazer a batida direta para o gol, e aí ele pode abrir a possibilidade de um passe, e aí foi o desvio sem goleiro. Uma boa alternativa aos chutes de longa distância que vão começar a ser fechados, e Trastevere chega mais uma vez. Cauã! Chegou travando bem por baixo o Lorenzo. Ainda o Cauã na jogada individual. Tentou o cruzamento para o meio da área. Chegou afastando a defesa. Reta final de segundo tempo. Bola batida por cabo de ataque. Dominou, ajeitou mais atrás. Fica ainda em disputa. Olha o contra-ataque do time da Copa. Mais um. Luiz Fernando. Trazendo para o lado esquerdo, ficou cercado de gente de verde. Ainda conseguiu se livrar da marcação. Luiz Fernando, para a linha de fundo. Luiz Fernando, cruzamento, bola para trás. A Manu chegou para fazer o corte. Só para ilustrar aquilo que você disse, Vini. Luiz Fernando tem 18 gols no campeonato com esse de hoje. É o principal jogador do time da Copa. Chega Trastevere.
14:30, o Vini vai terminar o segundo tempo. Finalzinho de segundo tempo, e que segundo tempo, Anderson. Fica aí o convite para você continuar com a gente, acompanhar esse terceiro tempo que promete demais. Trastevere chegando no campo de ataque, a Coppi na resposta, 4-3, o jogo está totalmente aberto. Serão 10 minutos de muita emoção e a gente não tem como falar quem está mais próximo da vitória. A Coppi pode empatar e virar o jogo, o Trastevere pode aumentar a sua vantagem. O jogo está aberto e está muito bom de ser assistido. Arremesso lateral, batido para a linha de fundo, Gabriel. Bateu para o meio da área, acabou batendo para fora. Vai terminar o segundo tempo aqui no campo Pompilho. Quando a Pita encerra a segunda etapa, o árbitro. Que jogo até aqui, hein? Trastevere 4, Coppi 3, TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã.